eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. E aí, rapaziada? Firmeza? Tamo junto na área, Capitão Caverna, mais uma vez, trazendo um vídeo super insano e muito top nessa noite aí de segunda-feira, tá, galera? Então, presta atenção aí que Glitch Solo para o PS4 e Xbox One é mais um novo método aí da gente estar fazendo isso aqui, tá, galera? Então, esse glitch eu vi aí no canal do Hermano, o tiozão também trouxe, tá? E são as dicas aí do Marcelo Rich para quem gosta de glitches de PC, tá, galera? Parceiro aí do canal. Galera, a gente vai começar lá no criador, exatamente lá no modo criador, para a gente estar criando um mata-mata. Então, siga o tutorial comigo, que é muito simples, muito fácil. Vou ensinar vocês como é que faz para a gente estar fazendo esse glitch aqui, que é mais um método, só mais um aí, tá, galera? É de várias oportunidades que tem aí da gente estar duplicando, e essa aqui é mais uma, beleza? Então, vamos estar vindo aqui, ó, vamos criar um mata-mata, né? Vamos estar criando aqui um mata-mata. Eu vou mostrar a vocês aqui passo a passo, tá? Vem aqui em mata-mata, criem, tá? Eu vou apertar Option, porque eu já vou marcar aqui, galera, ó, bem em cima do Eclipse Tower, tá? Aqui, ó, é onde a gente vai fazer essa missão, que é bem aqui, tá bom? Eu clico, tá? Já vou aparecer logo aqui em cima aí, ó, do Eclipse Tower, tá? Título, vocês coloquem aí o que vocês quiserem, tá? Sei lá, renomei aí da maneira que vocês acharem melhor aí. Eu coloquei aqui o Mata Tower, tá? Exatamente, coloquei Mata Tower, tá? Coloque aqui a descrição também, qualquer coisa que vocês quiserem aí, tá? É só mesmo pra gente estar criando aqui. Tire uma foto do lobby, ok? Qualquer lugar aí também serve, tá? Vou tirar do exaustor. Aqui embaixo, galera, ó, tipo de mata-mata normal, tá? Número de equipes, coloca 2, tá? Número máximo de jogador, coloca 4, tá? E número mínimo de jogador, 2. Limite de tempo, 5 minutos, tá? E pontuação alvo, põe aí desligado, beleza? Cancelem, tá bom? E agora a gente vai vir aqui, galera, ó, presta atenção, depois que a gente cancelar, a gente vai vir aqui em posicionamento, colocar acionador. A gente vai colocar aqui aonde fica branquinho, tá, galera? Presta atenção que o acionador tá vermelho, tem que ser um local onde ele vai ficar branco, ó, presta atenção aí, ó. A gente vai devagarinho que uma hora ele fica branquinho e aí a gente clica pra tá acionando aí o acionador, ó. Aqui tá legal, ó, aqui. Bem aqui, não, não, não. É simples, tá, galera? Muito fácil e muito simples da gente tá fazendo isso aí. Então, ó, presta atenção aqui, ó, aqui vai ficar legal, ó. Aí, aqui, bem aqui. Clicou, beleza, o acionador. Câmera de lobby, tira uma outra foto aí, tá? Aqui embaixo, pontos de restauração, a gente vai colocar ali disponível, tá, galera? Equipe 1, tá? Eu vou clicar aqui em cima do prédio mesmo, ó. Coloque uma aqui, tá? Ok? E aqui agora, galera, presta atenção, ponto de partida da equipe, tá? Cliquem aí, ó, tá? E agora aqui, acrescentar um ponto de restauração. Tem que ser longe, então vou colocar lá embaixo na rua, ó. Já cliquei, ok? Ponto de partida da equipe, a mesma coisa, tá, galera? E aí, ó, aqui, ó, equipe 2, vocês vão repetir o processo, tá? Só que longe aqui do Eclipse Tower. Coloque lá na rua, tá? E aí, feito isso, é só vir aqui, galera, ó, e salvar, tá? Salvando o mata-mata, tá bom? Já foi salvo. Tá? E aqui agora é Option, GTA Online, cria uma sessão de convite e tá pronto aí o mata-mata, tá, galera? Só pra gente fazer esse truque aqui. Voltando aqui agora, galera, depois de feito isso, tá? Eu vou mostrar o requisito aqui pra esse glitch, que continua sendo os mesmos, tá, galera? Só mudou mesmo essa parte aí. Então a gente vai precisar do bunker, beleza? Vamos precisar também do nosso apartamento de luxo, é onde a gente vai estar bugando,
Então, o apartamento de luxo é o único que contém essas opções de estar mudando o estilo, ou seja, as cores, os móveis, tá? Então, por isso que só serve este apartamento de luxo. Eu já trouxe aqui várias vezes esse glitch aqui, tá, galera? Vamos precisar também do centro de operações móvel e no espaço 3, o armazém pessoal de veículos. E aqui dentro, façam como eu, tá? Coloque o veículo que vocês vão estar duplicando aqui dentro. Beleza? Tá aqui, ó. O meu tá aqui, o Ice Futuraço, tá? Mas pode ser Slamvan, LED personalizado, tá bom? Bom, galera, vamos precisar também aqui, ó, da boate, tá? Eu vou estar duplicando na boate, então coloquem dentro da B1, B2, B3 ou B4 carros gratuitos, tá? Que vão se transformar aí em carros duplicados com placas limpas, tá, galera? É, esse glitch dá pra fazer um carro a cada 5 minutinhos aí, tá? Quem quiser também, pode estar colocando carros gratuitos lá na Arena Wars, tá? Na oficina, tá, galera? Né? No subsolo 1, nem no subsolo 2, não, porque não dá. É só na garagem da oficina aí que serve, tá bom? Bom, feito isso, tá? Vamos estar entrando aí no veículo e vamos estar colocando ele lá fora na vaga do bunker. Então, galera, já vai dando like no vídeo aí. Comentem e compartilhem aí com todos os todas as sisters e todos os bros aí do canal, beleza? Vamos deixar ele aqui em qualquer local. Vamos descer, como eu sempre faço, eu gosto de deixar a porta aberta, tá? E nós vamos precisar ir lá no modo história ou no modo criador, tá? Pra gente estar trocando o modo de mira, pra gente estar dando joy aí em alguém com mira diferente. Eu sugiro a vocês que joguem com mira livre, tá? Ou mira livre assistida, beleza? Então, feito isso, vamos abrir o menu de interação também, tá? Opções de ocultar. Serviços aqui, ó, tá? Todos os serviços personalizados, o restante exibir, tá? Aqui também em eventos é a mesma coisa, tá? E outros seguem os demais aí. Vamos tá indo lá fora. Chegou aqui fora, eu vou abrir o mapa, tá, galera? A gente vai precisar daquelas missões em andamento do Lester, lá também do nosso apartamento, tá? Aí, ó, deu joy aí em qualquer um aí lá da comunidade. Confirme o primeiro alerta e cancela o segundo. Isso para fazer o teleporte, tá, galera? Mas se quiser virem aqui de Buzzard, tá? Mas vai precisar dar joy em alguém aí. Vamos tá entrando aí no apartamento de luxo. Chegou aqui, vamos lá na sala de golpes do Lester. Tem a opção de dar seta para direita, eu aperto o Option e rapidamente, tá? Seta para direita, ó. Option, solto e seta para direita rapidamente. Não deu, eu entrei na tela, cancelo, tá? Mesma coisa, Option e seta para direita, de novo não, tá? Então, Option e seta para direita, agora deu certo. Veja que o personagem ficou invisível. Tá? A gente vem em kit criminal aqui, cancelo, pacotes tubarão, espera encarregar aí todo o conteúdo aí, tá? Deixa os cartões carregar e aí a gente cancela todas essas opções aqui. E aí, galera, cancelou, vamos abrir o menu de interação e vamos estar vindo aqui em estilo do apartamento. Comecem a colocar a seta para baixo e vão clicar aí em cima de qualquer opção dessa aí, tá, galera? Ó, tá? Clicou, deu o bug aqui, deu a piscada, a tela preta, continue novamente a colocar a seta para baixo, tá? E a clicar em cima de qualquer um. Enquanto não parar de dar essa piscada aí, tá, galera? Essa tela preta, tá? É porque não bugou. Veja aí que não bugou ainda, então eu continuo colocando seta para baixo, tá? Vou clicando em cima de qualquer prévia aqui, tá? Veja que agora aqui, ó, tá? Cliquei, beleza. Ok? Ó, e agora parou. E aí eu cancelo tudo. A gente cancela aqui, ó. E o mapa já está bugado, tá? Invisível. Eu vou abrir o mapa aqui novamente e vou numa missão próximo à minha boate. Beleza? Tem aqui, ó, que eu fiz uma missãozinha, tá? Confirmo aí. E vamos estar seguindo lá aquele amigo que a gente está seguindo aí sempre. Confirme o primeiro alerta e cancela aí o segundo. E a gente já restaura na porta de onde a gente quer vir, né? No meu caso aqui é a boate. Vou entrar na B4, é onde tá os meus veículos gratuitos. E vamos tá entrando dentro de qualquer um aí, elege RH8,
presta atenção aí, no final da placa é 216, tá ok? Acelerou, a gente tem que sair aqui fora sem o veículo. Saiu aqui fora, galera, um super detalhe também, vamos estar esperando a missão aparecer aqui, tá? Não vamos entrando logo, porque senão vai dar aquela bugada e aí pode dar zica o glitch. Aí, ó, apareceu, beleza. Agora eu abro o menu, tá? E agora é a hora da gente estar indo lá na, no mata-mata onde a gente criou em cima do Eclipse Tower, galera, ó. Tá? Vamos estar indo lá, fazer o mesmo processo. Entrou na missão. É, vamos dar joia aí no parceiro. Confirma o primeiro alerta e cancela o segundo aí, ó. E aí, galera, presta atenção que a gente está em cima do Eclipse Tower. E o Eclipse Tower está parcialmente invisível. Quando, mesmo aquele glitch que a gente faz com o helicóptero, né? Quando vem pra cá, buga tudo quando a gente tá chegando aqui em cima do Eclipse Tower. Então, galera, o que eu vou fazer? Presta atenção aí, ó. Que tem alguns lugares que não dá pra gente passar. Então, eu vou chegar próximo àquela primeira caixa ali, tá? De ar ali, ó. O exaustor aqui, galera, ó. E vou colocar aí pra vocês ouvirem aí, tá? O cliquezinho que tem que dar. Presta atenção aí. Este cliquezinho aí, tá, galera? E aí sim a gente cancela, tá? É uns 5 segundos, 6 segundos que a gente fica aqui nessa tela, beleza? No alerta. Agora, galera, então, aqui agora é só voltar pro bunker, tá? Vamos estar indo lá no bunker, na porta do bunker, tem duas missões, já que o meu é o da fazenda. Eu entro, tá? Confirmo para entrar aí, dou o joy lá no parceiro, confirmo o primeiro alerta e cancele o segundo. Então, galera, já vai dando like no vídeo, comentando, se inscrevam se você não é inscrito no canal, tá? Aciona o sino para receberem todas as notificações do YouTube. Final da placa do Elege era 216, né, galera? Então vamos estar entrando aqui no Isso e Futuraço, tá? E aí, ó, já pegou a placa do Elege. Ou seja, o carro está quase duplicado porque ainda temos que salvar. Deixa o carro ali, entra no com andando, vamos sair pela porta da frente, vamos estar saindo novamente, voltando para o veículo, tá? E aí sim, colocou na traseira, seta para a direita, armazém lotado, lógico e óbvio que o veículo foi duplicado com sucesso. Tá, galera, quer fazer nova duplicação? Agora pode, agora não precisa sair para o modo criador, para criar outra sessão, tá? Aqui agora é de 5 em 5 minutos, você tem mais essa opção para estar duplicando aí, ok? Então, espero que vocês tenham gostado, uma ótima noite a todos aí e tamo junto. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.